Olá a todos, seguidores do canal. Pessoal, olha só, eu recebi esse smartwatch aqui, ó. É um Vivo 13W56, tá zero. A moça comprou esse relógio e ela informou que ele não está ligando. Realmente ele não está ligando, tá, pessoal? Ela disse que ficou 2 horas carregando e não está ligando. Não está ligando. E aí, pessoal, é verdade mesmo, ele não está ligando. Vou colocar aqui para vocês verem, ó. Vamos colocar aqui para tirar a dúvida. Olha só. Olha só. Realmente, ó, tá carregando, mas não dá sinal de vida. Pessoal, qual o problema que pode ser? Pessoal, aqui nesse problema aqui tá informando que está carregando, mas o relógio não liga. Pode ser que ele esteja com problema na bateria, tá chegando corrente até a bateria, mas não tá chegando até a placa. Pode ser isso também. Então pode ser problema na bateria, ou pode ser problema que não está chegando corrente na placa. Pode ser a placa com defeito, ou pode ser o botão com defeito. Então, display eu já sei que não é, porque ele não vibrou. Se você tá com um aí, você aperta, ele vibra, você sente que ligou, mas não dá vídeo, então o problema pode ser no display ou no slotzinho que você encaixa o display. Mas nesse caso aqui, ele não tá ligando de jeito nenhum, tá? Então a gente vai ter que abrir para tá verificando qual o problema dele. Vamos fazer todos os testes. Então vamos lá, pessoal. Todo mundo já sabe aqui que eu só uso ferramentas né, que tem em casa mesmo. Tá aqui, ó, secadorzinho de cabelo. Você mesmo na sua casa pode fazer. E outra, tá, pessoal? Eu tô preparando um mini curso aí de manutenção em smartwatch aí para você que quer aprender, ou você que quer começar aí, você já dá assistência em celular e quer dicas assim enxutas, né? Para tá consertando esses reloginhos que vem da China. Em breve aí um mini curso aí, tá, pessoal? Então vamos começar aqui, pessoal. Achei aqui meu saquinho aqui, minha ventosa. Tá aqui. Esse aqui que eu preciso agora. Vamos lá. Pessoal, antes de começar, eu vou colocar uma pulseira velha nele, porque como vai esquentar, né, pode ser que a gente queime a mão. E aí eu sempre tenho uma pulseirinha aqui bem velha, já surradinha, para tá colocando, para tá ficando mais fácil na hora de remover o display. Porque aí eu seguro assim, porque isso aqui fica tudo quente, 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 quente. Eu vou tirar essa caixinha daqui e vamos começar. Eu acho que já dá pra gente tentar tirar. Vamos aqui. Vou colar aqui. Opa, já soltou aqui, ó. Já soltou. Vou puxar aqui, pessoal. Não vou puxar, porque pode ser que estrague o flat, tá? Mas como já soltou aqui, ó, eu vou só rasgar aqui, ó. Você vem com cuidado e rasga aqui, ó, a colinha aqui, ó, tá? Ó, tá bem fácil, ó, já soltou, ó. Esquentou tanto aqui que derreteu a pulseira. Mas é assim mesmo. Bom, quanto mais quente é melhor, porque aí você não tem trabalho para remover. Olha aí, pessoal, como você vicia fácil depois que você esquentou bem. Olha só. Vamos aqui agora. Tirar a ventosinha daqui. Vamos ver aqui, ó, como é que tá aqui o encaixe do display dele. Vem com cuidado, ó.
Ainda tem umas partezinhas, ó, que tá. Cuidado, muito cuidado, tá, pessoal, para você não queimar sua mão. Olha só. Aqui, a gente já identificou aqui, ó. Olha só. Já deu para identificar aqui como que está o encaixe aqui da tela. Vou pegar aqui minha pinça de sobrancelha, tá, pessoal? Vocês podem ver aí, ó, que eu trabalho só com coisas que você vai ter aí na sua casa, tá? Depois você compra aí os equipamentos aí top, né? Compra aí um aquecedor, se você já tem, melhor ainda, ó. Aí aqui, pessoal, é só abrir aqui, ó. Vou abrir e já solto o display. Então, o display tá solto aqui, ó, soltinho. Aí o pessoal fala assim, ah, mas ele é a prova d'água. Vocês viram aí, né, pessoal? Você acha que realmente, não, de coração, você acha realmente que essa fitinha aqui realmente veda para aprovar, deixar ele à prova d'água? Confia não, tá, pessoal? Confia não. Ele pode ser resistente, mas a prova d'água não indico não, tá? Esse aqui é o Evo 13 W56. Você aí que tá falando para os seus clientes aí que ele é a prova d'água aí, muito cuidado para depois ele não devolver o bicho afogado. Por quê? Porque realmente não tem vedação não. Então, pessoal, agora a gente já chegou aqui no smartwatch. Agora a gente vai fazer os testes, né, pessoal? Olha só, tem um flatzinho aqui, tem um botão bem aqui, ó. Vamos lá, os defeitos. Pode ser bateria, o botão aqui, né, ou placa. Então, deixa eu logo soltar aqui, ó. Você está conhecendo o W56, o Evo 13 por dentro, tá, pessoal? Por dentro. Olha só, esse flatzinho aqui, ó, ele vem pra cá, pra debaixo, e depois vem pra placa. Então, vamos com bastante atenção aqui, ver se tá chegando corrente na placa. É o primeiro teste, tá, pessoal? Pessoal, a câmera vai ficar um pouco mais, deixa eu tentar dar um zoom. Tentar dar o maior zoom que tiver aqui, para ver se vocês enxergam aí. Então tá aqui meu teste, ó, meu multímetro. Vou deixar ele aqui na de 20 volts aqui, ó. Não é alternada, tá, pessoal? É contínua, tá? Essa voltagem aqui não é alternada, é contínua. Vou tentar adaptar aqui para vocês, ver se vocês conseguem enxergar. Vamos lá. Vamos testar aqui. Vamos ver se está chegando carga aqui. Tá aqui o polo positivo e o polo negativo, tá? Ó, tem o fio preto e o fio vermelho. E tá aqui, ó. O preto tá indo aqui para baixo. Ó. Eu vou soltar esse flat aqui. Não vou soltar não, porque é pra gente ver. Ó, o negativo aqui, ó, ele tá bem aqui, ó, bem aqui nesse cantinho aqui. Eu vou soltar aqui porque tá forçando demais. Ó, pra vocês verem aqui, ó, o preto aqui da bateria tá vindo pra cá, ó, pra esse ponto aqui da placa, e o vermelho tá aqui, ó. Então vamos testar aqui, ó. Vocês fiquem de olho aqui no multímetro para ver se tá chegando corrente. Vamos lá. Se tiver chegando corrente, a bateria tá de boa. Olha só, a bateria tá zerada. A bateria tá zerada, não tá chegando corrente aqui não. Não está chegando corrente aqui. Possivelmente essa bateria está com problema. Bem possível, tá? É muito possível, tá, pessoal? Vamos ver aqui, mudando. Ó, deu lá invertido. A bateria tá zerada, não tem nada de carga, ó. Vocês podem ver aí. Vou pegar o carregador.
Deixa eu pegar aqui o carregador. Cadê o carro? Tá aqui. Vamos colocar aqui para ver, tirar outra dúvida aqui. Colocar ele aqui. A gente tá fazendo um teste, outro teste. Ó, tá carregando, ó. Vocês podem ver que tá carregando. Pelo menos informa, né? Vamos ver o que que dá aqui no multímetro agora. Ó lá, ó. Vocês viram que chegou energia. Tá chegando agora energia aqui, ó, na bateria, ó. 4.3, ó. 4.5. Cadê? Vamos lá. Vem fixar aqui, ó. Olha aí, pessoal. Então, agora que a gente colocou o carregador, ó, tá chegando carga. Aqui. Quando a gente tira, olha aí a carguinha que ele tem, ó. Vai baixando, vai baixando. Então tá chegando carga aqui, pessoal. Vamos deixar ele pegar uma carguinha aqui para ver se ele consegue pegar uma carga. Tá chegando energia. Então, pessoal, a gente já sabe que não tem problema entre o carregador e até a bateria, e nem até a placa. Tá chegando energia na placa, tá? Então, pessoal, continuando aqui, a câmera descarregou, tá? Então, pessoal, já identifiquei o problema do Evo 13, tá? É a bateria. A bateria dele não tá segurando carga, tá? Deixei ela por meia hora no carregador. Ela vai até 30, ela chega até 30, mas não passa disso, né? A carga dela. E ela precisa de 3,7 para disparar a placa-mãe. No caso, ela não está conseguindo chegar nessa voltagem, tá? Então, a bateria está com problema, tipo bateria viciada, né? Ela não passa disso aqui, ó, pessoal. Ó, 12, ela tava em 20, mas agora ela tá em 12. E aí eu achei outro smartwatch bem parecido aqui. Esse aqui é o Evo 8. Eu vou testar agora, eu vou tirar a bateria dele e adaptar nesse aqui pra gente ver se dá certo, tá, pessoal? Vamos lá, tá? Agora tô esperando aqui o ferrinho de solda esquentar pra gente tá fazendo essa adaptação aí. Até porque eu não tenho essa bateria do Evo 13, né? Teria que encontrar em algum lugar aí ela. Eu não quero remover todo o circuito, tá, pessoal? Porque aqui tem um circuitozinho e todos eles trabalham da mesma forma. Eu vou tirar só a bateria daqui da placa. Deixa eu ver se ela solta. Opa, soltei uma perna e soltei a outra, viu só, pessoal? Então, bateria removida. Vou até testar antes de soldar na placa original para ver se essa bateria ela tem voltagem aqui para tá disparando. Então, lado direito positivo. Olha, pessoal, ela tem 3,5. Isso aqui já é carga para disparar o Evo 13, tá? Então agora vamos remover aqui o Evo 13. Eu aqui de tanto mexer, acabei soltando o positivo da placa lá, pessoal. Mas não dá nada não. Vamos só soltar ela aqui, soltou uma perna. Pessoal, você faz com calma aí. Olha só, soltou a outra. Prontinho. Preste bem atenção na hora de você soldar a bateria, tá? Você testa, ó. Olha no multímetro, vê, ó. Aqui, ó. Pra saber qual é o polo. Ó. Esse aqui, ó. Como não deu nenhum sinalzinho aqui, esse polo aqui, ó, é o positivo. Se eu trocar aqui, ó, se dá um sinalzinho negativo lá, é porque eu tô com os polos trocados, ó. Tá vendo? Apareceu um negativo aqui. Então, o certo é assim, ó. Que não apareça nada. Agora sim, tá certo. Então esse é o positivo e esse é o negativo.
E o lado do fiozinho sempre é o lado positivo, ó, vermelho positivo, preto negativo. Então vamos soldar assim, desta maneira. Agora vamos ter que ter habilidade aqui. Isso aí. Vamos lá. Coisa difícil, porque eu não tenho um apoiador aqui. Deixa eu ver se eu consigo esquentar aqui. Deixa eu ver esse outro lado está mais fácil. Opa! Esse lado aqui tava mais fácil. Então agora ficou mais fácil, né, pessoal? Agora eu vou colocar aqui, ó, para dar o apoio. E já vou soldar aqui, ó. Agora ficou mais tranquilo. Agora foi. Soldadinho aí, pessoal. Agora vamos testar, né? Vamos ver aqui. Vou ligar esse fiozinho aqui. Ixi, mas tenho que organizar tudo aqui agora. Vou aqui isolar aqui. Vamos organizar? Vamos organizar. Então vamos isolar logo aqui, ó. Isolei. Agora eu vou virar ele pra dentro aqui, ó. Virar pra dentro. Opa, era pro outro lado. Vamos virar pra dentro aqui. Deixa eu pegar aqui minha pinça. Puxar o fiozinho pra fora. Agora vai dar. Agora vai dar certo. Vai dar certo. Já deu certo. Vamos lá. Vou puxar esse fiozinho aqui pra baixo. Opa, prontinho. Aí, garoto. Certinho, certinho. Vamos ver se tá filmando. Tá filmando. Vou abrir aqui. Vou encaixar logo ele aqui. Primeiro deixa eu organizar isso aqui pra que dê certo mesmo. Aqui, ó. Agora pronto. Agora sim. Agora eu vou tentar aqui. Eu tenho que dar um jeito de deixar essa bateria bem ajustadinha aqui dentro agora. Deixa eu organizar aqui. Aí. Vou organizar aqui. Vamos lá. Deixa eu ver aqui um jeito. Vamos dar um jeito. Aí. Já deu-lhe. Prontinho. Prontinho. Agora eu vou ligar aqui. Vou ligar aqui. Vou virar aqui, ó. Fica mais fácil para eu trabalhar. Volta aqui. Essa perna agora ficou toda torta. Não quer entrar mais não, é. Aí, ó. Entrou. Então, pessoal, olha aí, ó, a adaptaçãozinha que a gente fez aqui. Pegou outra bateria de outro smartwatch aí. O importante, pessoal, é ter a mesma voltagem e caber dentro do buraco antigo, né? Olha só, essa aqui, ela tá meio... vai ficar meio apertada, mas olha aí, ó. Não interessa, o importante é ela dar certo aqui, ó. Aqui a antena. Antenazinha aqui, eu vou organizar ela aqui, como ela tava. Vamos ligar o display, tá, pessoal? Agora logo, porque eu tenho certeza que agora vai dar. Agora vai dar, eu tenho certeza. Vamos lá. Vamos lá. Encaixou, encaixou, trava. Encaixou, trava. Vamos lá, pessoal. Dar a partida.
Olha só, pessoal, olha só, como eu falei para vocês, está aí o Evo 13 de volta. Vamos ver se esse display aqui, opa, voltou, vamos ver aqui o botão, opa, tudo funcionando, belezinha. Deixa eu ver aqui, olha aí, pessoal. Então, conseguimos resolver o problema desse Evo 13, era a bateria com problema, né? Bateria aqui, talvez a bateria aqui já viciada, né? Agora o que eu vou fazer? Agora a gente vai só finalizar o serviço. Opa, antes disso, vamos testar, ver se ele está carregando. Vamos colocar aqui o carregador. Bonitinho. Cadê? Vamos ver aqui agora. Olha lá, pessoal. Carregando, hein? Maravilha. Maravilha. Então, tá aí, pessoal, o Evo 13 aí, ó. A gente conseguiu fazê-lo reviver. Vou desligar aqui. Goodbye. Então, pessoal, olha aí, ó. Evo 13 ressuscitado aí, né? Bateria com problema. 0 bala. Agora vamos só fazer o que? Colar o display, pessoal. Agora a gente já sabe que tá tudo ok. Vamos só, agora vamos aqui, vamos remover essas colas, essas colinhas que tinha velha da outra, para que ele fique bem encaixadinho, bem direitinho. Vamos fazer um serviço bacana aqui para o cliente. Vamos remover a cola velha com calma. Viu só, pessoal, como não tem mistério, é questão de você saber, quando receber o relógio, você saber qual o problema, identificar, né? Você sabendo identificar o problema, você já vai em cima. E aí, pessoal, eu tô montando esse treinamentozinho aí, básico, tá? Mini curso, é um mini curso porque esses smartwatch da China aqui, pessoal, funciona tudo da mesma forma, tudo funciona assim, nessa maneira aí, dessa maneira aí, tá? Então, você entendendo isso aí, você vai conseguir arrumar qualquer smartwatch. Vai arrumar. Pessoal, agora a gente está removendo aqui a cola, a gente colocar cola nova. Pessoal, ó, bateria, eu não tenho como indicar onde vocês comprar a bateria, tá? Porque, como eu falei, essa bateria não é do Evo 13, mas ela tem a mesma voltagem, tem a mesma amperagem e coube dentro. Então, se você for comprar uma bateria, você nunca vai procurar uma bateria igual, porque você não vai achar. Você não vai achar uma bateria igual. Dificilmente você vai achar uma igual. Então, você, quando for comprar, veja o tamanho da bateria, tá? Veja o tamanho dela. Sempre verifique o tamanho. Vamos testar aqui de novo. Ver se vai. Opa, ligou. Pessoal, aqui a gente tem que ter bastante cuidado aqui na hora de fechar, para ver se o botão tá dando contato, né? Aqui o botão de power dele aqui. Esse botão é chato. Ele não fica lá dentro. Então, tem que ter muita atenção. Aí, ó. Depois que colar o display, talvez ele pare com isso. Pronto. Agora, pessoal, vamos pegar a cola aqui. Vamos colar. Vamos colar aqui. Passar uma colinha.
colinha, colinha, colinha. Colinha, colinha, colinha. Colinha, colinha, colinha. Já sabe que esse aqui não vai mais ficar resistente à água, né, pessoal? Depois dessa manutenção, não tem como nem ficar resistente, porque pouca cola, né? Enquanto aquele adesivo ainda tinha mais resistência. Mas o importante é que ele voltou a funcionar, né? Melhor do que perder o relógio. Agora vamos aqui, ó, encaixar o display. Encaixe bem, verifica, bem verificadinho. Depois você tira os excessos. Essa cola é muito boa. Essa cola aqui, pessoal, é a mesma cola de colar display de celular, tá? No meu treinamento eu vou dizer o que você vai precisar, as ferramentas que você pode ter na sua casa. Não precisa você comprar nada. A maioria das ferramentas do treinamento você vai ter em casa, tá? Olha aí, só se atente para estar bem coladinho, bem encaixadinho, tá? Porque aqui, pessoal, ó, ainda vai ter a finalização, porque a gente vai precisar deixar ele com um pregadorzinho aqui, ó, na pressão aqui para segurar bem, né? Pega aqui um paninho, dar os últimos retoques aqui. Manutenção aí do Evo 13. Se você for fazer esse tipo de serviço aqui, pessoal, ó, no caso do Evo 13 aqui, ó, no caso a gente trocou a bateria, né? Uma bateria dessa aqui custa R$80, tá? Se você encontrar, quando eu comprei essa bateria, quando eu comprava, né, R$80 quando eu preciso, tem no site Acroimport para vender algumas baterias. Você vê o tamanho lá, se serve para você, tá? Fala aí com o vendedor. Ó, tirei todos os excessos para deixar perfeito, né, pro cliente. Olha aí, perfeitinho aí, ó, perfeito, zero bala, zeradinho, zeradinho, zeradinho. Vamos ver aqui, ó. Se ficar alguma rebarba, pessoal, essa cola é muito top, ela sai fácil. Ela sai fácil, tá? Depois é só você tirar os excessos, se ficar. Eu gosto de tirar assim antes, porque quando ela seca ela fica mais chata para remover. Deixa eu ver aqui, ó. Pronto. Agora vou só fazer o último teste, ó. Prontinho. Prontinho, dou uma olhada aqui, ver se está bem encaixado. Dê uma olhada, vamos ver se o display está funcionando, tá tudo funcionando. Veja se a coroa está funcionando, tá funcionando. Então, pessoal, agora eu vou desligar, né? E vou colocar ele na pressão aqui, ó. Agora eu vou colocar ele aqui na pressão. Que é para ele ficar bem fixo. Você vê bem no meizinho assim, ó. Ó, pra ele ficar bem fixo mesmo. Mas aqui, se você colocar no meizinho, ele segura. Olha aí, ó. Bem no meizinho. Bem no meizinho, ele não escapa. Aí, pessoal, é só deixar aí, ó. Verifica, ver se ele tá todo encaixadinho, tá? Pronto. Aí você deixa ele aí quietinho, que ele vai secar, fixar bem fixado. E serviço concluído, tá, pessoal? Serviço desse aí, R$100 você cobra, tá? Que é o valor da bateria, mais os R$20 do seu serviço, tá, pessoal? E é isso, pessoal, tá? Espero ter ajudado vocês aí. Qualquer dúvida aí, pode fazer perguntas aí que eu vou estar respondendo. Tchau, tchau.